Médico e louco, todo mundo tem um pouco. E para desmistificar assuntos que envolvem ouvido, zumbido, tontura, sono, enfim, tudo o que a otorrinolaringologia e a neurocirurgia têm em comum, eu estou recebendo hoje aqui um especialista no assunto. Ele é formado pela Unifesp, é médico professor de otorrinolaringologia, fellow e mestre na Universidade Federal de São Paulo. Também teve o seu título de especialista pela Associação Brasileira de Otorrinolaringologia. Eu recebo então o Dr. Bruno Borges de Carvalho Barros. Obrigado pelo convite, Fernando. Bom, vamos trabalhar? Vamos. Vamos conversar sobre assuntos extremamente importantes e que eu tenho certeza que toda a população tem interesse e precisa saber. Por exemplo, todo mundo gosta, principalmente aqui no Brasil, de uma boa música. E não é incomum você pegar, principalmente em época de festas, o pessoal escutando música lá em cima, lá nas alturas. Carnaval está chegando e a gente sabe que isso é uma coisa muito comum. Esse som em excesso, em termos de volume mesmo, ele pode provocar zumbido? Pode provocar zumbido e não só zumbido, como perda de audição. Mais impactante ainda, porque essa perda pode ser irreversível. É muito comum hoje o jovem curtir uma boa música em um volume muito intenso e isso vai gerar uma lesão que pode matar, literalmente, células da audição células da cóclea e isso é irreversível então um paciente que às vezes jovem vai acabar tendo que usar um aparelho de audição para poder ser reabilitado então é muito importante que a gente tenha a noção de que a lesão vai acontecer se eu ficar num ambiente que seja esteja com um volume muito alto muito intenso e também depende do tempo que fico exposto né? por isso que por exemplo pessoas que trabalham no aeroporto usam aqueles protetores auriculares porque ali o volume é muito alto, então é um som muito intenso, e pouco tempo que ele fica exposto já vai gerar lesão. Então, deixa eu te fazer uma pergunta, uma dica prática. Uhum. A pessoa vai para o carnaval, por exemplo, no Rio de Janeiro, ou então na Bahia, em qualquer lugar, num clube que tem um som, sabe, num volume uhum. fora do normal. Tá todo mundo bem excitado, bem uh, de bem com a vida, curtindo. Uhum. Seria uma dica uh, razoável colocar um protetor de ouvido, ou pelo menos reduzir o tempo de exposição? Com certeza, o ideal seria realmente diminuir tempo de exposição ou talvez até gerar intervalos. Então, se você está num ambiente muito ruidoso, curte um pouco a música, vai para um ambiente mais silencioso, depois você volta para aquele ambiente ou usar algum tipo de protetor né? para diminuir a exposição, a intensidade do, do som que chega ao ouvido. Agora, olha só: a gente sabe que existe um outro problema relacionado com som, mas não exatamente esse som excessivo que a gente está falando aqui agora. É a pessoa que tem um companheiro, tem uma companheira e percebe que o companheiro ronca. Hum. O ronco tem uma associação com o um aumento de peso, mas me chamou a atenção um dado interessante que diz que cada, de, cada uma pessoa em três tem apneia relacionada com ronco ou alguma coisa assim. É verdade isso? Isso é, isso é muito interessante, porque na verdade a gente tem, a, a, na população, muita gente acredita que roncar é algo natural, que não tem impacto algum e realmente o ronco ele pode não ter impacto na saúde aliás pode ter impacto na esposa né? na companheira o com que dorme ao lado e que acaba se incomodando muito com o ruído mas o, o, o ronco puro ele não é não chega a ser uma doença mas a cada três pessoas que roncam uma tem apneia e não sabe então a, é, é muito importante esse dado porque a apneia ela passa a ser um, um quadro extremamente impactante para a saúde aumentando o risco cardiovascular, afetando a qualidade de vida e também a, a qualidade profissional, porque a pessoa perde concentração, a memória fica afetada. Então, é muito impactante e pode levar a riscos importantes como infarto agudo miocárdio e o AVC. Uh, um dado importante é que não é só a pessoa que é obesa que ronca. Então, não são só os gordinhos que roncam. Você pode roncar e ter apneia se você tem uma amígdala muito grande, se você tem uma alteração crânio -facial, como, por exemplo, o queixo puxadinho para trás, que a gente chama de retrognatismo, mas aquele queixo retraído, você pode ter alteração porque a sua língua posiciona muito posterior, então a língua cai para trás. Por isso que é tão comum as pessoas roncarem e terem apneia quando estão dormindo de barriga para cima, porque a língua posterioriza e a musculatura aqui fica sofrendo um impacto pela gravidade, então empurrando. Outro ponto importante é que você também pode roncar ou ter apneia por um relaxamento muito forte dessa, desses músculos do pescoço. Então, se você toma uma bebida alcoólica, por exemplo, ou toma um remédio para dormir, um sedativo, você vai potencializar o ronco, vai aumentar o ronco e vai piorar a sua apneia. Bruno, a vivência que eu tenho em consultório é o seguinte: muitas vezes o paciente nos procura porque tem uma alteração de memória, tem uma alteração cognitiva, teve Covid algum tempo atrás, ficou com medo de ter a Covid longa. Ou então está com medo de estar tá entrando num processo demencial precoce, fala, doutor Fernando, ah, como é que a gente pode fazer aqui uma bateria de exames para avaliar? E a gente corre atrás de um monte de coisa, né? Vai fazer exame de imagem, colhe exame de sangue, faz exame neurológico, e sempre eu gosto de pedir a polissonografia. E não é incomum chegar a alteração e o diagnóstico disso que você está falando. ó, Ronco, a do sono, essa questão obstrutiva, que é tudo isso que você falou que tem a ver com e a gente acaba encaminhando para o otorrino. Uhum. E alguns pacientes voltam com uma devolutiva. Eu queria que você explicasse um pouco melhor sobre o tratamento. Alguns voltam dizendo: olha, passei no torrino sim, fui avaliado e precisei fazer uma cirurgia. Fiz a cirurgia para aumentar o tamanho, eles falam de uma forma mais simples, né? aumentar sim. o tamanho, o calibre né? do, do ter o fluxo aéreo e melhorei. Melhorei a qualidade do sono e, obviamente, indiretamente, melhorou também a memória e a cognição. E uma outra porcentagem volta dizendo que ganhou aí a orientação de usar o CPAP, que não é fácil para todas as pessoas. Hum. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Então, na verdade, o tratamento da apneia nunca é um tratamento único. Ele é individualizado. Então, cada pessoa vai ter uma alteração. Como a, a gênese da apneia ela é multifatorial, ou seja, existem vários problemas que podem causar, como, por exemplo... Um paciente às vezes tem a amígdala grande, mas ele também tem um queixo retraído. O outro é o... tem a barriguinha maior, mas também tem uma amígdala grande. Então, quando passa no consultório, a gente tem uma avaliação do exame físico para ver se tem estruturas e tem um grande estudioso chamado Friedman que ele classificou as alterações aqui da garganta, porque a garganta é a principal área de estreitamento. Todo mundo fica preocupado com o nariz, mas a maior área de estreitamento é a garganta. E esse estudioso ele conseguiu identificar quem é o bom candidato para a cirurgia e quem não é. Então, vão ter aqueles pacientes que a gente sabe que a cirurgia em si não vai trazer um bom resultado. E, geralmente são esses que acabam indo para o CEPAP, para o aparelho, que joga o ar com uma pressão forte. É como se se a gente imaginasse que a, toda a via aérea fosse um cano, esse cano está tentando fechar. Então, se eu jogo o ar, eu venço essa resistência e o ar passa, vai chegar no pulmão. Então, isso é um aparelho que traduz um resultado muito bom, só que é desconfortável e a gente sabe que nem todo mundo consegue usar. Sim. Outro assunto interessante de interface na nossa área, tontura. Toda tontura, quando o paciente fala, olha, eu tenho tontura, de vez em quando vem, eu tenho umas crises, é labirintite? Não. Então, esse é um ponto muito importante, né? Uh, a gente tem duas situações importantes para pontuar aqui. Primeiro, a labirintite, ela é um processo de, de alteração do labirinto, tá? Mas, geralmente, é associado a uma infecção. O que todo mundo chama de labirintite são as labirintopatias, as doenças que afetam o labirinto. E aí, a gente hoje tem várias classificações. A gente consegue identificar aquelas que são realmente pelo labirinto e vão ter dentro dessas alterações que aí não são de labirinto. Você pode ter tontura por alterações centrais também. Sim. E aí, obviamente, Sim. acaba indo ao, ao consultório do neurologista para um atendimento. Então, a gente consegue identificar, dependendo do tipo de tontura, se ela é de origem do labirinto realmente. E aí, existem desde quatro tratamentos com remédio e existe tratamento, inclusive, com reposicionamento de cristais dentro do labirinto que reduzem a, a tontura do paciente. Em alguns casos, aí acaba tendo. São um os, os, os otólitos e as manobras, né, para colocar é, em suspensão de novo essas, esses pequenos cristais que dão para a gente. Para o sistema nervoso central a informação de a posição da cabeça, a posição do corpo, do pescoço. Isso. e assim é, vai. É interessante porque esse quadro dos otólitos, né, que o pessoal conhece popularmente como cristais soltos dentro do meu labirinto, é o quadro mais comum. Ele afeta quase, assim, se a gente fosse colocar proporcionalmente. Essa aí é aquela Vertigem posicional, paroxística benigna, é isso? Exatamente, exatamente. A gente abrevia para ver PPB porque Sim. já fica esse termo tão grande, né? E, e o que eu explico normalmente para os pacientes de uma maneira mais simplória é: imagine que a parte central do labirinto é igual o sagu. Aquela sobremesa que tem a gelatina com, aqueles, com aquelas bolinhas. E a porção lateral, ao redor do labirinto, que são os canais semicirculares, lá tem líquido. Uma dessas bolinhas do sagu se desprende, vai parar dentro daquele canal e fica rolando ali. Então, quando a pessoa faz um movimento rápido, as células lá do labirinto reconhecem que o líquido mexeu e reconhecem imediatamente quando ele parou. Só que vem uma bolinha tardiamente e bate nessa célulazinha, e pro labirinto é como se continuasse virando. Mas o olho fala não, você não está virando. O pescoço fala não, você está com a cabeça parada. Essa incongruência de sinais é que dá aquela pontura rápida e aí você para e ela melhora completamente. Esse conflito de informação, né, que traz isso. Exato. Agora falando em conflito de informação, e o bendito café, eu falo bendito porque eu adoro, e uhum. o chocolate tem influência também nessa questão do avanitiche? Tem influência, mas com aquela célebre frase, né, com moderação tudo pode o exagero do consumo de cafeína, xantinas e estimulantes, pioram o labirinto. Tá? Então, um consumo realmente excessivo, eu lembro muito de um caso que nós tivemos lá na Escola Paulista, foi inclusive com, com um colega nosso, um professor nosso um antigo, que teve um paciente que era, ele era vigia noturno. Ele nunca tinha trabalhado como vigia noturno, mas ele passou a trabalhar como vigia noturno. E aí ele começou a ter um zumbido e uma tontura importantíssimo. E aí, conversando, conversando, conversando com calma... A gente descobriu que ele levava e ele tomava, para poder ficar acordado, como ele não estava acostumado, dois litros e meio de café por um. Então, aí não explicava bem. Mas um consumo de até quatro, cinco xícaras ao longo do dia de cafeína não deve afetar em nada o labirinto. Sabe? Agora, e a bendita cera de ouvido também? Cera de ouvido é sujeira? eu Sim. fico tão preocupado, porque o pessoal tem o hábito, né? Eu não sei porquê, de pegar haste flexível com Algodão na ponta e de repente colocar a coisa para dentro, achando que está limpando? É, esse, esse é, uma, é, é, é Infelizmente, coitada da cera, porque ela cometeu um crime na vida dela que foi ser da cor marrom. Se ela não tivesse aquela cor, nós não acharíamos que era sujeira, né? A, a cera não, não é sujeira, ela tem lubrificante, hidratante, antibiótico. Eu brinco que ela só não é vendida pela Vitória Secrets porque é de produção natural, porque senão, em vazaria, estaria sendo vendida. Uh, a grande questão é que nós não gostamos de ter nada marrom ao redor. Ok, o ouvido ele produz a cera, ele vem jogando a cerinha aqui para a beiradinha e ela perde umidade para o ar, cristaliza e cai como pequenos cristalzinhos. Ninguém quer ter os cristalzinhos caindo ou algo aparecendo. Então a limpeza que a gente sugere que seja feita é apenas com lenço, após o banho ou a toalha, limpando a porção até onde o dedo alcança. Isso você não vai lesar nada. O cotonete ele sempre vai empurrar. Repare duas coisas. Se você pegar a caixa do cotonete e virar, atrás está escrito: não pode ser introduzido no conduto auditivo externo, ou seja, não pode ser usado no ouvido. Dizer, é? você pode usar na, na, no relevo, né? Do no pavilhão mundo. auricular. Mas colocar ali para dentro, gente, isso aí está errado. Tá errado e pode levar a trauma, e não é incomum perfuração da membrana do tímpano por causa disso. Então tem que tomar um cuidado extremo. E vem cá, e a dor de garganta, hein? Tem relação mesmo com bebida gelada e com sorvete? Aquela coisa que a mãe da gente falava, olha, você não vai tomar sorvete, porque senão você vai ficar com dor de garganta. Então bebe isso menos gelado, com menos gelo. Olha, é, esse é um tema bem polêmico, na verdade, porque o que a gente tem de fisiologia é assim, quando você bebe ou uma, algo bem gelado ou entra em contato com um ambiente muito gelado, os cílios, porque nossa, toda a nossa via aerodigestiva, ela tem na mucosa, se a gente olhar no microscópio, as celazinhas têm cílios que ficam batendo. Quando você entra em contato com algo muito gelado ou toma uma bebida muito gelada, esses cílios ficam temporariamente paralisados. Isso permite que uma bactéria ou um microrganismo que esteja ali tenha mais tempo em contato com a mucosa localmente para causar uma infecção. Mas o que eu explico para os pacientes é assim: isso depende muito de cada pessoa, né? porque tem aqueles que bebem gelado e não acontece nada, então vai depender muito da imunidade local da garganta das pessoas. É muito comum hoje em dia nós temos os chamados biofilmes. Então, são pessoas que já têm bactérias que ficam ali aderidas fortemente à região e causam infecções recorrentes. Agora, Bruno, tem um negócio que eu lembro desde a minha infância. Uhum. Vira e mexe quando um amigo, um colega ia ser operado da garganta, alguma coisa assim, vinha aquela coisa: olha, tudo bem, vai ser uma experiência diferente, talvez não seja muito boa. Só que tem uma vantagem: o seu médico vai falar para você tomar gelado, então principalmente, né? Chupar sorvete à vontade nos próximos dias. É verdade isso? É, no pós-operatório da, da cirurgia de amígdala, da extração de amígdalas, é muito comum a pessoa ter, infelizmente, dor, porque a musculatura ao redor, ela é ricamente nervada. Tem muitos nervinhos ali na região. E além disso, vasos mais calibrosos Tomar o sorvete tem vários fatores. Primeiro, é algo cremoso, então passa mais fácil, não precisa, não passa raspando. Segundo, o, a, a temperatura fria causa uma anestesia, então tira um pouco da dor do local e faz com que os vasos fiquem murchinhos. Então é por isso que o sorvete então, é tão é, então é verdade, famoso no é pós é, é verdade. E outra coisa, já que a gente está falando aí dessa fase da infância, adolescência, bom, enfim, é nesse momento que o jovem começa a gostar muito de música, a gente falou um pouquinho sobre shows e coisas assim, mas tem algo que é muito mais frequente, né? Quer seja com a presença de fio ou não, os fones de ouvido, eles são instrumentos muito úteis hoje em dia, porque está num ambiente com muitas pessoas, cada um quer escutar uma coisa ou falar uma coisa e consegue dar aquela certa privacidade. Mas é verdade que se a gente não utilizar ele de forma correta, isso pode provocar lesão e até mesmo perda auditiva. Sim, sim. Isso é um ponto que a população tem que ter consciência de maneira bem importante. O fone de ouvido ele é um, um aparato hoje muito comum nos jovens, virou até um gadget. Então, é, um, é algo que chama a atenção. Né? Cada um quer ter um fone mais colorido ou mais avantajado ou que chame a atenção. E o grande problema do fone é que aqui no Brasil não há regulamentação de quanto você pode aumentar. Então, você pode aumentar o quanto você quiser o volume desse fone. E é muito comum o jovem usar em um ambiente que tem ruído ao redor. Então, ele acaba aumentando o som porque ele quer se isolar do ambiente. Ele não quer escutar o barulho, ele quer escutar a música. Só que ele não percebe que ele está aumentando o volume e, para o ouvido, isso já vai ser lesivo. A partir de 85 decibéis, a gente já começa a ter uma lesão importante do ouvido. Então, a sugestão é: se vai ouvir música com fone, tudo bem, mas. Preste muita atenção no volume que você está ajustando no seu aparelho e não deveria passar da metade do que é possível. Quer dizer, 50%, 50%. Tá ali o 50%. De 0 a 10, está em 5, aquilo ali é o limite máximo. Seria o limite máximo ideal. E se está em ambiente que tem ruído, evitar usar. Sabe uma dica que uma vez eu, eu escutei e eu acho que talvez faça sentido? Uhum. Se, até para você orientar um jovem. né? Porque criança a gente consegue controlar a rede social a internet, e internet olhando o tempo. Sim. Né? Isso a gente... Academia... Americana de Pediatria já, já nos orientou. Ah, é o seguinte, eu estou aqui, o, a criança, o jovem está do lado. Eu não estou com fone, ela está. Se eu consigo, eu daqui escutar o que está passando por lá, alto lá, certamente esse limite de 5 já passou. Já foi, tá passado. Essa é uma dica muito boa, e também aquela: a pessoa que está usando o fone tem que conseguir manter uma conversa com a pessoa escutando a música. Então, se ela não consegue escutar o que uma pessoa está mantendo, uma conversa, não, Está aí, também é, de maneira isso, aí, exagerada. isso é dica de ouro. Se não essa vontade da pessoa se isolar, talvez vire verdade mesmo, porque a perda auditiva faz isso, é né? Isola as pessoas. E para quem não sabe, a perda auditiva a longo prazo, mesmo começando na mocidade, pode levar a quadro demencial precoce. Tanto é que a gente fala muito, sabe? O indivíduo ele tem um problema visual, você fala, vai no oftalmologista, coloca o óculos. O óculos ele é um item charmoso, enfim. E o público já aceitou. Mas se o indivíduo tem que procurar o otorrino para talvez colocar um aparelho auditivo... Ele não gosta, porque aquilo pode soar, do ponto de vista visual, alguma coisa que arremeta a ideia de deficiência. O que é um ledo engano, né? Porque o cérebro precisa de informação para estabelecer conexões e principalmente desenvolver a cognição. Exatamente. Então, olha, antes da gente encerrar, eu tenho uma última pergunta que eu fiquei muito curioso de saber de perto. A gente sabe que, com o passar do tempo, algumas coisas no corpo da gente mudam. Né? Por exemplo, a visão. Né? A pessoa que vai ficando mais velha ela tem dificuldade para ler, é aí vem mesmo. aquela necessidade de colocar o óculos. Mas e a voz, hein? A gente já falou sobre escutar, mas e a voz, a produção da voz? É verdade que a voz envelhece? Envelhece. Envelhece porque, na verdade, as pregas vocais, que são a estrutura que gera a voz aqui embaixo, na região da laringe, elas são músculos. Então, acaba com o tempo que nós, toda a musculatura do nosso corpo vai envelhecendo e perdendo um pouco aquele tônus, aquela força muscular. E a prega vocal também. E se ela não for bem estimulada a pessoa pode ficar com uma voz mais fraca, parece que o som não sai. Então, todo mundo começa a falar, nossa, parece que meu, meu pai, meu, algum parente mais velho está com uma voz muito fraca, não consigo escutar o que ele fala. E é interessante porque tem tratamento. A fonoterapia ela é extremamente efetiva. Ela funciona como uma fisioterapia ou uma musculação para a prega vocal e traz uma melhora importante dessa qualidade. Quer dizer, a forma de tratar é um processo de reabilitação organizado no caso, pela fonoaudióloga, pelo foniatra, orientado, então, pelo próprio laringologista Isso mesmo. E tem um resultado fantástico. Bacana. Bruno, muito obrigado pela sua participação. Eu tenho certeza que o pessoal aqui adorou todas as informações. E a gente pede né, que você escreva seu comentário, dê seu like, compartilhe com todas as pessoas, e escreva suas dúvidas, porque, Bruno, a gente vai ficar de olho aqui nos comentários e a gente vai responder tudinho. Mas, uhum. Não é? Eu agradeço, Fernando, a oportunidade e ficamos à disposição. É isso aí. Até a próxima, pessoal.